No futuro, essa será uma das histórias que vamos compartilhar nas nossas rodas em torno das fogueiras. Como foi que os humanos, que amam estar juntos, celebraram os seus aniversários naqueles anos pandemônicos, quando não se podia mais encontrar presencialmente? Eles foram criativos para diminuir a saudade uns dos outros e superar o isolamento social, o retiro prolongado que a Mãe Terra os submeteu por conta dos seus maus hábitos que a destruía. Eles criaram a fogueira virtual, onde cada um acendia uma fogueira em sua casa, ou mesmo uma vela no apartamento. E à distância, eles se conectavam por seus aparelhos eletrônicos. E nessa experiência, eles passaram a se escutar muito mais do que no tempo em que podiam estar juntos. Eles passaram a ouvir as histórias de cada um, sem julgamento, com empatia, as coisas mais loucas que eles fizeram na vida. E foi assim, virtualmente, que eles contavam histórias, compartilhavam sonhos, rezavam, meditavam, cantavam e dançavam em volta do fogo. Isso foi um dos meios para se unirem, se confraternizarem naqueles tempos quando o risco da morte os assombrava. Naquela época, eles se autoprometiam, quando voltarem ao normal, após o castigo da Mãe Terra, eles fariam fogueiras reais e encontros presenciais em volta do fogo. E foi assim que eles redescobriram o sentido da vida, que viver não é consumir a natureza como se ela fosse um recurso. E ao se reencontrarem em volta do fogo novamente, eles se voltaram às suas origens, aos seus mais antigos ancestrais, os primeiros humanos. E nesse tempo, por estarem distantes um dos outros, eles sentiram o fogo do amor incondicional, por si, pelo outro e pela Mãe Terra. E numa epifania de consciência, eles redescobriram que também são natureza. E nesse tempo, quando já não suportavam mais o isolamento social, que os humanos se entrincheiraram de paixão e amor para darem e receberem sem culpa. É nesse tempo que eles deixaram para trás as suas antigas religiões, as suas antigas crenças em deuses punitivos, em dogmas, nos falsos padres, pastores e gurus. As igrejas mercadoras da fé, que com seus templos suntuosos de ouro e mármore, elas dividiam os humanos entre os crentes e não crentes, os bons e os maus, os salvos e os não salvos. E por conta dos seus fanatismos, sua fé, suas ideologias, suas certezas, eles se matavam uns aos outros, numa violência sem fim. E foi nessa experiência pandemônica das fogueiras virtuais que os humanos evoluíram. Eles tornaram as árvores os seus templos sagrados e os encontros em torno do fogo na sua nova espiritualidade. A espiritualidade da Mãe Terra, o amor incondicional. Tudo começa com um sonho. Este texto pertence a Paulo César Araújo, um lobo do cerrado. Ele organizou em julho de 2020 uma fogueira virtual. E seu propósito de vida é plantar 1 milhão de árvores todos os anos, no tempo das chuvas, e que os humanos voltem a se encontrar em torno do fogo. Namastê.